Bom, fiz questão de gravar minha tela aqui, ó, versão atual, 1.41. Tá aqui, inicio o jogo. Tá aqui o meu personagem. Fazer início aqui sem corte, sem nada. Demora mesmo. Mas gravando. Mas eu fiz questão de gravar, cara, porque tá todo mundo me perguntando sobre Dragonstrofe. Eu ainda não tive curiosidade de procurar os outros, né? Alguns outros que não tem aqui dentro. Mas tá aqui, dentro da base. Eu vou pra minha base de acasalamento aqui, que lá é melhor pra mostrar. Da galera do meu acasalamento. Aqui tá ele, ó. Aqui, ó. Eu vou colocar aqui por Palpédia, porque lá eu troquei ele por uma galinha. Então ele tá aqui, ó, como o primeiro, tá vendo? Então tá aqui Dragonstrofe e eu tenho outro. Cadê ele? Deve estar por último aqui. Ah, ele tá lá na minha base. Ele tá nessa base aqui, ó. Ele tá dentro dessa base aqui. Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Então dá pra pegar os dois, ó. Pegar os dois aqui, ó. Eu tenho um que é a versão boss dele. Eu tenho um que é a versão boss deles. Deixa eu ver. Esse é a versão normal dele. Ô, mané. É que isso. Ele e essas manias de ficar fazendo serviço na hora que não é pra ser chamado. Deixa eu sair aqui. Eu vou vir pra cá, ó. Aí ele para de fazer as. Liga não, que a minha base ela é meio bagunçada assim mesmo. As invasão, né? Mas aqui eu vou lançar aqui, ó. Ele é a versão boss dele. Lança até um Kamehameha, ó, que da hora. E tem a versão dele. Cadê? A versão dele que não é boss. Aí, ó. Dá pra você usar como montaria, só que como a montaria dele não tá desbloqueada no jogo, não tem como você eu produzir ela, né? Então, infelizmente, não vai ter como. Mas tá aí, Dragonstrofe. Pra quem tava querendo saber, aí, ó. Olha o Dragonstrofe aí, ó. Tá aí. Tranquilo, a versão boss dele. Eu tenho também o meu cruzeiro, que é o Frostalion. Inclusive é muito bom. Montaria para voar. Mas esse aqui todo mundo já conhece. E tem também o Dragonstrofe. Tenta lançar ele aqui pra. Aí, ó. Dragonstrofe boss. E Dragonstrofe não boss. Vou mostrar aqui na Palpédia para no pause grupo aqui, porque a galera acha que é mod e tal, mas não é, ó. Tanto que tá aqui, ó. Você precisa de um texto. Ainda não tá traduzido nem os negócios dele, mas tá aqui, ó. Coloquei ele no máximo, é óbvio, com o programa lá. Mas tá aí, ó. É o Dragonstrofe mesmo, entendeu? Aí o modelo dele, tudo bonitinho. E se quiser. Você mostra como é que coloca ele no jogo, é só me falar. Mas não é um mod que você baixa e substitui um Pokémon de mod. Não é isso. Ele tá na database do jogo. Você consegue substituir qualquer outro pau por ele. Entendeu? É basicamente isso. É uma troca de raça lá. Como eu poderia pegar esse Drydream e transformar ele, sei lá, num Fox Cycles, entendeu? Então é mais ou menos isso.